Oi, gente! Bom, meu nome é Catiúcia Brito e esse é meu canal Diário by Cati. Hoje eu venho com mais um vídeo. Dessa vez eu quero agradecer a todo mundo que participou da comemoração dos 10 anos do meu canal. Então foram muitas, muitas, muitas as mensagens de carinho que deixaram nos meus vídeos. Tivemos muitos vídeos esse mês. As amigas e amigos que fizeram vídeo em homenagem ao meu canal. Vamos lá, eu vou começar falando da Clau, do canal Vivendo na Suíça, a Clau Stuck. Beijo, minha querida. Eu vou deixar aqui algumas imagens do vídeo da Clau. Foi a primeira a publicar o vídeo. A gente começou a festa com aperitivo suíço. Foi a Clau que nos trouxe essa receitinha de um aperitivo muito, muito fácil, muito, muito rápido. Eu anotei aqui para não esquecer ninguém que participou. Depois, eu não vou falar em sequência de postagem, eu só me lembrei da Clau porque foi a primeira. Mas o resto aqui tá tudo misturado. Depois, a Adriana Antiqueira veio com uma delícia, um manjar dos deuses. A receitinha muito maravilhosa, delícia mesmo, dos deuses. Gostosa só de ver, ó. Já me dá água na boca. Beijo, amiga e parceira. Depois, a Cleide Rock, ela publicou vários vídeos divulgando canais. E nesses vídeos, que não foram só um, foram vários, ela divulgou o meu canal. Beijo, gatona Cleide Rock. Depois, o Adriano Tavares. Beijo. O Adriano veio com um álbum de fotos. Eu adoro ver fotos, então eu praticamente amei ver as fotos do Adriano Tavares. Quem não conhece, o link do canal eu vou deixar aqui embaixo. E eu criei uma playlist com todos os canais que participaram da comemoração dos 10 anos do meu canal. Então, se você se interessou, as imagens tá rodando aí. Não esquece, vai lá, dá uma passadinha lá no canal deles. São canais muito diversificados. Depois vem a Fátima Muniz. Um beijo, minha querida, linda, carinhosa, muito amável, a Fátima. Veio com vídeo com maquiagem para o carnaval. Além da maquiagem, ela também deu algumas dicas de como se enfeitar para o carnaval. Depois, a Jona Casoni veio com uma delícia, meu Deus! Veio com um bombom aberto. Chocolate, leite condensado, uma delícia! Esse daí que vocês estão vendo, olha que coisa maravilhosa! Um beijo, Jô. Depois a Maiara Chimenez. Um beijo. A Maiara veio com uma manteiga de castanha. Delícia. A Maiara é cearense, conterrânea igual a mim. O canal dela é maravilhoso. Aliás, ela tem dois canais, um canal de beleza e outro canal com vlogs. Vou deixar os links aqui também. Depois vem a Dani Delanos. Beijo, Dani. Eu conheço, ó, desde quando eu comecei assim a fazer muitos vídeos, né? Que eu comecei de vez aqui no YouTube, através da tag Vivendo Fora do Brasil. Eu respondi essa tag, eu até tenho que responder novamente porque tá tão velhinho, tá tão assim a imagem ruinzinha, que eu tenho que responder novamente a tag da Dani Delanos. E ela veio com vídeo com dicas para cabelo seco mais loiros. Cabelo loiro dá muito trabalho. Três produtinhos que ela usa, que eu também já usei e uso, que são ótimos para cabelo ressecado e loiro. Depois vem a minha querida Daphne, a Daphne Pierin. Ela é brasileira, mas mora aqui na Itália e ela veio com uma receitinha tradicional, uma massa italiana, capelletti, feito pela família, pela sogra, os filhos. Um beijo pro Matheus, um beijo pra Ana Luísa. E um beijo para você também, amiga. Muito obrigada por essa receitinha. O canal dela é assim praticamente parecido com o meu.
assim, pelas tradições aqui da Itália. Ela mostra muitos lugares, passeios, viagens que ela faz com a família aqui na Itália. Só que ela mora no norte da Itália e eu moro aqui no centro-sul. Depois veio Anna Smits, uma paulistana. Ela mora na Holanda. Ela veio com um vídeo de cremes, produtos para o tratamento de cabelos. Veio com vários, muita, uma gama assim de produtos que podem ser usados para tratar o cabelo. E ela vem falando deles, dos produtos, o que ela acha e tudo mais. Um beijo, Ana. Muito obrigada por participar das comemorações do meu canal. Aí veio também a Carmen Silva, do canal Coisas de Mulher. Um beijo. A minha amiga, ela é angolana, ela fala português, mas ela mora na Alemanha, é uma querida, e ela veio com uma dica de dona de casa. Ela veio com algumas dicas de como passar roupa. Nós, donas de casa, a gente precisa dessas dicas para o dia a dia. Então, ela dá algumas dicas aí para passar roupa, que muita gente não gosta de passar roupa. Eu até que gosto, porque enquanto eu estou passando roupa, eu estou ali assistindo vídeos. Então, não é tempo perdido. Muito obrigada, Carmen. Aí teve também a Kátia B, ela tem o mesmo nome da minha irmã, Katiana. Ela mora aqui na Itália também e ela veio com um vídeo, uma maquiagem surpresa, aquela tag de maquiagem surpresa. Então, passem lá para ver como foi que ficou no final. Um grande beijo, Kati. E teve a minha amiga Fran Lima, do canal Coisas de Diva, que veio respondendo a tag que eu criei, o meu canal, do primeiro vídeo, quando faz aniversário. São várias perguntinhas relacionadas ao canal e tipo assim uma retrospectiva para saber qual foi o primeiro vídeo, qual o vídeo que mais gostou, que menos gostou, o que deu mais trabalho. Então a tag é muito bacana. Quem quiser responder, eu vou deixar o link aqui embaixo e qualquer pessoa pode responder, tá todo mundo tagueado. Fran Lima, muito obrigado por ter respondido a minha tag, muito obrigado por ter participado das comemorações dos 10 anos do meu canal. E para finalizar, temos a Marlinda Canônico do canal Vencer, que veio com a mãe e com a amiga com o bolo de limão, uma delícia! É isso aí, muito obrigada, um beijão, Marlinda! E é isso, gente. Eu queria agradecer a todo mundo que participou. E o vídeo de perguntinhas vem logo depois desse. Ah, sim, eu quero falar também sobre o sorteio. O sorteio ainda não fiz o vídeo porque eu não recebi ainda as coisas. Eu comprei pela internet. Não pensei que fosse demorar tanto, porque as coisas vêm dos Estados Unidos pela DHL, que é uma empresa de transporte, né, de entrega, e passou 25 dias e ainda nada. Eu já fiz uma reclamação, já mandei um e-mail também para essa empresa, porque já saiu de lá dos Estados Unidos, já chegou aqui na Itália e nada ainda. Mas ele no site tem dizendo que para fora, né, dos Estados Unidos, da Europa, são 25 dias. 25 dias é tirando, né, o sábado e o domingo que não trabalham, e feriados também. Eu fiz a compra no dia 1º de fevereiro, pensando que chegasse logo, que não fosse demorar tanto, que eu pudesse fazer o vídeo e desse tempo e tudo mais, e até agora ainda não chegou. Mas quando chegar, já prometi, eu vou fazer esse vídeo do sorteio. E se a ganhadora for do Brasil, até lá a minha mãe vai levar o presentinho. Então eu vou deixar um prazo antes da minha mãe ir embora pro Brasil, que é para saber quem foi a ganhadora. Se for do Brasil, ela leva e envia de lá. Se for daqui da Europa, envio eu mesma. Então é isso. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram do vídeo, não esqueça de clicar em gostei para mim. Se é a primeira vez que você vem no meu canal, não se esqueça de se inscrever. Um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau, tchau, tchau.